Gumelo, Gumelo. Agora estamos aqui na Academia da Fanta, aqui na Parquelândia. E aí, Fanta, como é que são ministradas as aulas aqui? Segunda a sexta, de 7 às 8, a gente está aqui com a galera, muita menina, mulherada vem treinar, vem se juntar a gente. Como é que está o nível do Muay Thai cearense? O nível está crescendo, né? Graças a Deus está melhorando. A mulherada também está treinando bem mais, mas vai crescer mais. Como é que estão as tuas alunas aí? Estão participando de competições? Tem alguma competição vai, aí vista? A Lara vai inscrever ela agora pro cearense. Dia 9 ela está lutando também, que é a minha aluna que está lutando, está preparada. E esse campeonato cearense, o que tu acha dessa iniciativa da federação, criar um campeonato cearense? Muito bom, muito bom. Tinha um tempo já fortalecer, aliás, o Ceará inteiro, né? Tava precisando crescer o Muay Thai, já é conhecido há bastante tempo, mas a federação tava meio confusa, agora tá caminhando tudo, graças à federação. E essa procura, que cada vez tá maior, da mulherada procurando as artes marciais, cara? É, a mulherada cada vez mais procurando, mais pra ficar em forma e tudo, mas tá pegando gosto, daqui um dia tá todo mundo no ringue. O pessoal tá procurando mais pra a parte estética ou pra parte de defesa pessoal? Mais estética. Mais estética. Quanto espaço é teu, se quiser fazer algum agradecimento? Oi? O espaço é seu, se você quiser fazer algum agradecimento. Quero agradecer ao primeiro round, né, que tá aí junto com a gente sempre. E a Academia Corpo e Forma, a gente trabalha, tá aqui de segunda a sexta esperando vocês.